Fala galera, saudações vascaínas, começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Juninho, você está no canal Machão da Gama para mais um giro de notícias, a primeira edição dessa sexta-feira, para a gente atualizar aqui todas as informações sobre o nosso Vasco da Gama e tem muita coisa aqui para a gente falar. Tem reforço que foi anunciado, tem reforço que será anunciado no dia de hoje. Vamos falar aqui sobre Orediano, será que Orediano viaja ou não para os Estados Unidos? Vamos falar sobre um jogo treino que o Vasco fez ontem e venceu. Enfim, tem muita coisa aqui para a gente conversar. Hoje é dia de Vasco na Copinha. Vamos atualizar tudo aqui. O vídeo vai começar depois da vinheta, mas antes da vinheta eu conto com você, deixando aquele like que é muito importante e também se inscrevendo aqui no canal se você não for inscrito. Falta bem pouquinho para a gente bater 184 mil inscritos aqui no canal. A sua inscrição é muito importante. Então, se você ainda não for inscrito, se inscreva agora. A vinheta vai rodar e eu já estou voltando. Então, bora lá, meus amigos, começando mais um vídeo e começo falando da 1xBet, que é parceira aqui do canal Machão da Gama. Aqui no comentário fixado tem o link da 1xBet e tem também o nosso código promocional. Você fazendo o seu cadastro através do link e utilizando o nosso código promocional, o seu primeiro depósito vai dobrar no site da 1xBet. Se você botar R$ 50, vai virar 100. Se você botar 100, vai virar 200. Se você botar 10, vai virar 20. E assim por diante. Então, se você estiver procurando um site seguro e confiável para começar a fazer suas apostas esportivas, o canal Machão da Gama recomenda a 1xBet. Inclusive para fazer aquela fezinha no jogo do Vasco hoje na Copinha, beleza? O link está aqui no comentário fixado. Bom, meus amigos, a gente começa falando aqui sobre jogo treino, né? O Vasco realizou ontem mais um jogo treino e venceu por 2 a 1. Esse jogo treino foi realizado na tarde de ontem, né? Os gols do Vasco foram marcados por Nenê e Robson, o zagueiro Robson Bambu também marcou. O Vasco venceu 2 a 1. A partida foi realizada ali em dois tempos de 45 minutos. E vamos ver aqui a escalação que o Vasco utilizou nesse jogo treino. O Vasco entrou em campo com Alexander, Puma Rodrigues, Miranda, Léo Pelé e Lucas Piton, Zé Gabriel, Figueiredo e Nenê, Gabriel Peck, Eric Marcos e Pedro Raul. Bom, basicamente esse seria o time titular do Vasco nesse momento, né? Depois entraram ali o Paulinho no lugar do Puma Rodrigues, entrou o Vinícius no lugar do Nenê, entrou o Ignaldo no lugar do Pedro Raul, entrou o Robson no lugar do Miranda. Enfim, o time titular do Vasco é basicamente esse, e deve ser esse time, né? O time que encara o River Plate no amistoso aí que vai ser realizado no dia 17. O Vasco que deve viajar no dia de hoje, né, para os Estados Unidos. Daqui a pouquinho a gente vai falar mais aqui sobre essa viagem. É, inclusive essa partida contra o River Plate, que será realizada na próxima terça-feira, dia 17, lá nos Estados Unidos. Essa partida terá transmissão exclusiva no Star Plus. O Star Plus confirmou, né, que vai transmitir o amistoso entre River Plate e Vasco da Gama. É um aplicativo pago, né, um aplicativo da ESPN que você tem que pagar uma assinatura ali para poder ter acesso aos canais. Então, a transmissão exclusiva, né, de River Plate e Vasco da Gama será no Star Plus. Então, meu amigo, quem quiser assistir vai ter que perder um dinheirinho ali assinando o aplicativo Star Plus. O jogo será na próxima terça-feira, dia 17, River Plate Vasco da Gama. Bom, vamos começar a falar agora aqui de reforços, né? O Vasco anunciou oficialmente uma contratação e no dia de hoje, meu amigo, vai anunciar outra, tá? Hoje tem anúncio de reforço, a não ser que tenha aí uma reviravolta muito grande, mas hoje o Vasco deve anunciar outro jogador. Vamos começar falando aqui de Ivan, né? O Vasco anunciou ontem a contratação do goleiro Ivan, ex-Ponte Preta, ex-Corinthians. Goleiro que chega aí com status, né, de titular do Vasco da Gama, um grande goleiro Ivan com passagens pela seleção brasileira. O Vasco anunciou da seguinte forma em seu site oficial: o Vasco da Gama acertou a contratação de mais um reforço para a temporada 2023. Trata-se do goleiro Ivan, que estava emprestado ao Zenit da Rússia pelo Corinthians. Ele é o sétimo jogador que se junta ao elenco comandado pelo técnico Maurício Barbieri. O vínculo do atleta com o Gigante da Colina vai até dezembro de 2023, empréstimo, né?
Natural de Rio das Pedras, em São Paulo, Ivan iniciou a sua carreira profissional em 2016 na Ponte Preta, clube que chegou ainda na categoria juvenil. Assumiu a titularidade em 2018 e não saiu mais. No início do ano passado, foi contratado pelo Corinthians, onde ficou até junho, quando foi emprestado ao Zenit, clube que defendeu até o fim de 2022. Ivan ainda acumula convocações para a seleção olímpica, onde se sagrou campeão do torneio de Tulum em 2019. No mesmo ano, teve um chamado para a seleção brasileira principal nos amistosos contra Colômbia e Peru. Em março de 2020, foi novamente convocado, dessa vez para as partidas contra Bolívia e Peru pelas eliminatórias da Copa. Então esse é o currículo, né, do Ivan, novo goleiro do Vasco da Gama, 25 anos, goleiro de seleção brasileira, né? A gente pode afirmar aqui, goleiro que no último ciclo de Copa do Mundo e no último ciclo olímpico acumulou convocações. Então, assim, a gente pode afirmar que é o goleiro que o Vasco contratou nos últimos anos que chega aí realmente com status maior, né? Com status realmente de resolver o problema. Ivan, que vai utilizar a camisa número 97 no Vasco da Gama, ano do seu nascimento, né? Boa sorte aí para o goleiro Ivan. Bom, o Vasco ontem também anunciou a renovação de Alex Teixeira, né? Informação que a gente já tinha dado aqui no canal Machão da Gama, Alex Teixeira renovou seu vínculo com o Vasco até dezembro dessa temporada, né? E o Vasco anunciou no seu site oficial da seguinte forma: o Vasco da Gama informa que o atacante Alex Teixeira teve seu vínculo renovado por mais uma temporada, até dezembro de 2023. Cria da base forte, Alex Teixeira foi um nome importante na campanha que recolocou o Gigante da Colina na Série A do Campeonato Brasileiro. Depois ali tem mais informações sobre o currículo, né, do Alex Teixeira. E concordo aqui quando o texto, né, do site oficial do Vasco diz que o Alex Teixeira foi importante na campanha de acesso do Vasco. É claro que o Alex não teve o destaque que a gente imaginava que ele teria, né? Mas, cara, o Alex Teixeira foi muito importante ali na reta final. Ele faz aqueles dois gols no jogo contra o Operário, que era um jogo que estava praticamente perdido, né? E o Vasco vira ali nos acréscimos com dois gols do Alex Teixeira. É ele que sofre o pênalti, né, contra o Sport Recife, também nos acréscimos. Jogo que o Vasco estava aí perdendo e se complicando na tabela da Série B. Então, não teve a participação que a gente esperava, né, que ele tivesse, mas foi muito importante, sim, na reta final ali, nesse acesso do Vasco. Tomara que em 2023, na primeira divisão, né, onde é um campeonato menos pegado, menos físico e mais técnico, o Alex Teixeira possa ajudar, né? Afinal de contas, talento e bola ele tem muita. E eu fiquei feliz, tá, com a renovação do Alex Teixeira. Gosto muito do jogador e tenho confiança que em 2023 o Alex Teixeira vai arrebentar. Quero a sua opinião, deixa aqui nos comentários. Bom, e hoje devemos ter mais um anúncio de reforço, né? O meia Jair, o volante Jair, deve ser anunciado a qualquer momento pelo Vasco da Gama. Você já está vendo aí algumas fotos de Jair com a camisa do Vasco. Essas fotos vazaram ontem, né? Vazaram as fotos do Ivan e do Jair. O Ivan foi anunciado, o Jair ainda não. Mas isso deve acontecer no dia de hoje, né? O Jair, inclusive, está na lista dos jogadores que vão viajar aí para os Estados Unidos. Então, o volante Jair deve ser o próximo jogador aí anunciado pelo Vasco da Gama, jogador que o Vasco comprou aí junto ao Atlético Mineiro. Esse anúncio deve acontecer ainda hoje, a qualquer momento. O volante Jair, novo camisa 8 do Vasco da Gama, e assim como o Ivan, é uma excelente contratação do Vasco para 2023. Bom, vamos falar agora aqui sobre Luca Orediano, né? Algumas novidades aqui sobre Luca Orediano. E aí, será que Luca Orediano viaja para os Estados Unidos? Será que o Luca Orediano vai fazer parte do elenco que disputa esses dois amistosos aí lá em solo norte-americano? Bom, vamos dar aqui uma atualizada, né, nessa situação do Orediano, jogador que já está aí no Brasil há duas semanas, né, e ainda não foi apresentado. O jogador está treinando normalmente, mas ainda não foi anunciado de forma oficial pelo Vasco por conta de alguns imbróglios ali entre Vasco e Vélez. E um diretor do Vélez disse o seguinte: temos confiança que Luca Orediano vai jogar no Vasco da Gama. O Emiliano Papa, que é dirigente do Vélez da Argentina, né, ele comentou ali que existe esse imbróglio
entre Vasco e Vélez para finalizar a contratação do jogador, mas disse que está confiante que o Orediano será jogador do Vasco da Gama. O Orediano, que já se mudou para o Rio de Janeiro, veio com namorada, veio com cachorro, veio com tudo, né? E seria aí uma maluquice, né, se o Orediano tivesse que retornar ao Vélez da Argentina. Sobre a possibilidade do Orediano viajar para os Estados Unidos com o elenco que vai disputar os amistosos contra a River e Inter de Miami, tem uma informação aqui do Vene Casagrande, que o Orediano vai hoje de manhã na Polícia Federal aqui no Brasil para finalizar a emissão de alguns documentos necessários para esse período, né, que ele vai ficar no Brasil, e depois vai participar dos treinamentos. E o planejamento do Vasco prevê que o argentino faça parte da delegação que vai viajar hoje à tarde para os Estados Unidos. Uma outra informação aqui sobre o Orediano é que Maurício Barbieri e Abel Braga estão encantados com os desempenhos de Luca Orediano nos treinamentos. E bom, querem, né, que o Luca Orediano viaje aí para os Estados Unidos. Tomara que o Vasco consiga resolver tudo isso hoje, né, e já anuncie também o Orediano hoje de forma oficial. O Jair será anunciado hoje. Bom, eu vou ficando por aqui, mas antes, tem uma lembrança aqui sobre a Copinha, né? O Vasco enfrenta hoje o Ibraxina de São Paulo, 12h45, com transmissão do Sport TV, pela segunda fase da Copinha, partida mata-mata, quem vencer avança, quem perder tá fora. Vou ficando por aqui, se você gostou do vídeo, deixa o like que é importante, se inscreva aqui no canal. Saudações vascaínas, até a próxima, fui!